Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Desculpa pelo sumiço por alguns dias. Gente, mas dessa vez eu vou ensinar como fazer slime. Então, bora nessa. Já se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Bora? Gente, eu vou começar mostrando minha cola, tá? Ó. É essa cola de 1 kg, eu não vou usar toda, né, gente? Meu corante, que eu ainda vou escolher uma cor. Eu tenho corante lilás. Lilás. Azul. E tem o corante rosa. Aí eu tenho minha água boricada. Meu bicarbonato tá todo embrulhadinho. E os glitters, gente. Tem esses dois glitters, dourado e prata. Já bora começando, né? E eu tô com um recipiente. Bora começar botando um pouco de cola. Botei a cola, gente. Gente, desculpa, tá? Pelo grito, mas eu fui ter que fazer isso. Tá, gente? Agora, desculpa pelo grito que eu dei, tá, pessoal? Mas é porque estão me chamando. E, gente, eu vou decidir qual corante. Acho que eu já decidi, eu vou botar rosa. Bora lá. Peraí, gente, eu vou... Desculpa pelo barulho, é porque tem minha tia. Tem muita gente. Eu vou botar 3 gotinhas. 1, 2, 3. Gente, e é alimentício. Comestível. Corante alimentício. Bora botar, ver a cor que vai ficar do rosa. Gente, olha que linda essa cor. Gente, amei. Perfeita. Bora, gente. Ó, gente, que cor linda. Agora... E agora... Gente, eu volto já, peraí. Gente, voltei. Ai, gente, desculpa, pessoal. Nossa, meu celular sempre faz isso. Desculpa, pessoal. Eu vou botar mais 2 gotinhas, tá? De corante. Mais 2 gotinhas. 2 gotinhas de corante. Ok. Botei 2 gotinhas e vou mexer. O rosa ficou mais forte e tá bonito, tá? Olha que rosa perfeito, pessoal. Agora vamos botar um pouquinho de glitter. Eu vou botar... Deixa eu ver. Eu vou botar dourado. Vamos. Botar um pouquinho de dourado, não muito. E um pouquinho de prateado, que eu quero as 2 cores. Agora vamos pro prateado. Tá, gente, ó. Gente, que cor linda. Com esse glitter vai ficar perfeito. Ó, gente, os glitters estão aqui. Agora vamos botar um pouco de bicarbonato. Bicarbonato de sódio. Tá, gente, ó.
Botei. E agora eu vou botar água boricada em cima do bicarbonate. Gente, isso sempre acontece. Bota aqui. 5 gotas de água boricada e vou mexer. Ó, que legal. Já está virando, pessoal. Está virando. Vou botar mais um pouquinho. Será que só ela vai virar, gente? Não sei. Ela vai virar. Gente, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá? Se inscrevam, tá? Obrigada por se inscrever. Ó, gente, tá um rosa lindo. Ai. Ó, como tá. Está virando. Então eu vou começar a mexer com a mão. Ih, desgrudou. Ó, gente, minha slime está pronta. Gente, tá linda, amei. Estica bastante. Bastante bobobs. Vamos ver se ela faz clique. Faz clique. Estica. Tá meio durinha, mas vai. Ó. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no meu canal. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Um beijo. Tchau. Até o próximo vídeo. Peraí, viu, gente? Peraí. Galera, mas antes... talvez o próximo vídeo demore pra eu botar no YouTube, tá? Demora um pouco, porque eu tenho que viajar de novo pra fazer outro vídeo, tá, pessoal? Aí talvez demore um pouco pra fazer o próximo. Mas tudo bem, esse eu espero que vocês gostem, pelo menos. E, gente, eu vou guardar essa slime numa mochilinha. Sim. E, Ana, por que você não guarda num pote? Porque eu estou sem potes. E, por enquanto, eu vou guardar na mochila. Tá, pessoal? Na mochila plástica. Tá? E vou guardar aqui nesse potezão essas coisas. Tá tudinho bem guardado, gente. Não estou desperdiçando nada. O que eu tenho, eu uso novamente. Ó, a cola, eu não sei quanto foi, tá, gente? Porque minha tia quem comprou. Mas ela tá perfeita, slime. Mas espero mesmo que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo.